Vamos então ver como os dois times estão em campo. Davi, foi falta em cima dele. Recebe um cartão amarelo. Pediu, né? Cartão bobo. Acabou acertando, né? Depois de derrubar, ele foi, por isso levou o cartão amarelo. Rogério vai para a movimentação pelo lado do direito do ataque. O lançamento feito pelo goleiro fica entre um lançamento ou um chutão para frente, você pode escolher. Tenta a arrancada. Arremesso lateral. Continua na base do arremesso lateral. Caetz. Tenta chegar, agora mais no seu jeito. Só que é duro achar caminho. Lá vem bola para dentro da grande área. Tem que se virar, bateu para frente, tirou o perigo de perto da área. Davi. Pedro. Agora tenta sair no toque. Movimentação lá pela direita do ataque. Olha para a área, faz o cruzamento. A bola lançada, o corte foi feito dentro da grande área. Vai levando o time para o campo de ataque. Tenta mais uma vez uma bola esticada. Tava impedido. Mesmo com a jogada parada, a torcida gostou da chegada do time. Bruno. Alan, sempre ali, ó, na intermediária. Nem tão perto da grande área. Cruzamento para a área. Para evitar problema, aí alguém falou para você, estava sozinho. Então avisa, então fala. Nessa altura, quanto menos fumaça, melhor. Encheu o pé! O goleiro, esse goleiro é bom. Ele de vez em quando aparece, ele cresce, ele vai para os lances com muita coragem, tem elasticidade, faz uma boa defesa. O goleiro... se movimentou e mandou para a rede. E esse, né, Kleber, é o risco de fazer a linha de impedimento. Você tem que ter primeiro um entrosamento muito grande, porque se um bobear, você deixa o jogador cara a cara com o teu goleiro. Um a 0. Se era pra testar, não tomar gol, acabou. Mexe tomou no time, gol. Né? Vamos mexer no time, tem que vencer a partida. Com esse time que tá em campo, difícil. O árbitro apita o final do primeiro tempo. Bola em jogo para você ligado na Globo. Começa a partida que muita gente está esperando. Para um grande jogo, um árbitro
de boa condição, Arnaldo César Coelho, de olho na arbitragem do Wilton Pereira Sampaio. O Wilton está com moral, é o segundo árbitro no ranking da FIFA. Primeiro é o Sandro, que está na Rússia, e ele que esteve na Coreia. Portanto, o árbitro com moral num jogo importante. Cruzamento feito. Vai para o lance individual. Boa bola e o chute de primeira. Passa perto do gol, perto da trave direita. Olha o perigo. Agora apertou e tocou a bola para fora. Pode chegar cruzando, bola para a área. A noiva mocreia, o canário velho, a dança do leitão, a empatinha no tobogã, o cavalo siri e o cunhado despertador. Claro que esses retratos da vida real serão mostrados com muito bom humor nas videocacetadas. Logo depois do futebol, Domingão do Faustão, videocacetadas e mais uma etapa decisiva da dança dos famosos daqui a pouco depois do futebol. Faz a abertura. Bruno. Fez bem a jogada. Bateu pro gol. Olha a chance do gol. Pro gol. Caet. Chegou de novo e fez o gol. Muda completamente todo o clima, todo o ambiente. O jogo, o panorama do jogo. 2 a 0. Vai insistindo na jogada individual. Vai para a jogada individual. Olhou para a área, fez o cruzamento, bola perigosa. Faz o lançamento para o campo de ataque. Davi. Caet. Olha que jogada, hein? Pode ir pra dentro e concluir pro gol. Chute de fora! Jadson. Aí é que é o perigo, ó. Jadson. Pode chegar com... Gol! Ele quer saber quanto falta. Ele bateu pro gol e acertou. Viu o goleiro, tocou com precisão. Bola pro fundo do gol, para fazer levantar o torcedor. Segundo tempo, muito mais interessante do que o primeiro, hein, Caio? É, o jogo aberto, né? É, sai o gol no começo, força a você se expor um pouquinho mais, e aí o jogo ganha dramaticidade, ganha movimentação e principalmente chance de gol. Sofreu a falta, o juiz parou e marcou. Jean. E nesse momento, o árbitro apita fim de jogo.